Uma exposição de Efésios 6, versos 10 a 13, por Dr. Martin Lloyd Jones, capítulo 17. Investidas Contra a Segurança, Parte 1. Ao considerarmos os ataques do diabo dirigidos a nós na esfera da segurança da salvação, vimos como ele às vezes tenta enganar-nos, dando-nos uma falsa e espúria e simulada a sensação de segurança. Agora passaremos a ver os métodos pelos quais ele procura abalar a nossa segurança de várias maneiras. Temos firmado uma proposição de suma importância, a saber que o diabo não pode privar-nos da nossa salvação por mais que tente. Todavia, com não possa privar-nos da salvação propriamente dita, certamente Pode privar-nos da alegria da salvação, isto é, do gozo da salvação. Por isso, há a possibilidade de sermos cristãos e, no entanto, não sermos realmente felizes. Essa é a explicação do cristão miseravelmente infeliz, assim chamado. Há pessoas que dizem que não existe esse tipo de cristão. A resposta é simplesmente que existe sim. São as ciladas do Diabo que produzem essa condição, portanto, convém examinarmos esta questão. O primeiro método que devemos considerar é aquele ao qual já aludimos. O Diabo nos faz questionar a própria possibilidade da segurança. Há muitos que se dizem cristãos e que nunca tiveram segurança da salvação porque nem sequer acreditam na sua possibilidade. Dizem eles que isso não pode acontecer. A Igreja Católica Romana, por exemplo, nega a possibilidade da obtenção de verdadeira segurança, como mencionei muito resumidamente no capítulo anterior. Diz ela que ninguém pode estar seguro de que vai para o céu enquanto está nesta existência e neste mundo. Isso é uma parte da sua compreensão errônea do Evangelho. E se enquadra perfeitamente em seu sistema complicado. Quer dizer que o um membro da Igreja é sempre dependente do sacerdócio, que sempre tem que confessar os seus pecados aos sacerdotes. É introduzido o confessionário, como também tudo quanto o acompanha, e as indulgências, as rezas pelos mortos e assim por diante. Quer dizer também que precisamos do auxílio dos santos. E que portanto precisamos rezar a eles. Mesmo quando o fiel morre, o seu destino é incerto. Ele tem que ir para um lugar chamado Purgatório, e enquanto estiver lá, é necessário que a Igreja na Terra ofereça rezas em seu favor, que se acendam velas e que se faça pagamento à Igreja. Naturalmente, assegura-se que no fim das contas. A Igreja providenciará a salvação final, porém a incerteza quanto à salvação continuará enquanto o fiel estiver neste mundo. Todo o ensino e prática da Igreja Católica Romana acaba com a doutrina da segurança da salvação. Aí está, na verdade, a chave para compreender-se esse simulacro da Igreja Cristã, como ela é descrita no Novo Testamento. É evidente que, se você crer nesse tipo de ensino, nunca terá segurança, e o resultado é que você sempre será mais ou menos infeliz e miserável. Entretanto, desafortunadamente, este ensino não se limita à Igreja Católica Romana. Há protestantes, e alguns deles muito bons protestantes, que tendem a afirmar-se no mesmo ensino. Agem assim em razão de que consideram a segurança uma presunção. Dizem eles. Quem sou eu para dizer que sou filho de Deus e que estou salvo? Sou indigno. Estou consciente de que há muita negridão e muito mal em meu ser, certamente. Dizem eles. Isso é presunção. Conheci alguns indivíduos muito bons alguns deles, obreiros, muito ativos na Igreja Cristã, que assumiram essa posição, consideram quase pecaminoso afirmar a Segurança da Salvação; conheci cristãos devotos que consideram a afirmação da Segurança da Salvação como a maior marca da superficialidade e da ignorância doutrinária. Por razões diferentes, a corrente doutrinária bartiana também se opõe à doutrina da segurança. Se o Diabo conseguir fazer-nos pensar da maneira acima exposta, obviamente já terá atingido o seu fim e objetivo e facilmente nos manterá num no estado de infelicidade e temor, às vezes no alto, às vezes no baixo, provavelmente mais no baixo do que no alto, e quase sempre com medo de sermos felizes. Na verdade, ele pode exercer tal pressão nisto, e o tem feito tantas vezes que se chega ao ponto de, em certo sentido, fazer a segurança da salvação, apoiar-se no fato de que somos miseravelmente desditosos. Não estou exagerando. Eu poderia citar-lhes os capítulo e versículo para comprová-lo. Tem havido segmentos da igreja que têm tido tanto medo da falsa alegria que foram para o outro extremo, e, como costumo dizer, por mais ridículo que seja e pareça, só tem algum contentamento quando se sentem completamente miseráveis e fracassados. A resposta a tais ideias é o ensino do Novo Testamento, que nos exorta a conquistarmos a segurança. João nos diz em sua primeira epístola, capítulo 5, versículo 13: Essas coisas vos escrevi, para que saibais que tendes a vida eterna, e para que creiais no nome do Filho de Deus, para que saibais. O apóstolo Paulo nos exorta: regozijai-vos sempre no Senhor. Outra vez digo, regozijai-vos. Não é para nós regozijarmos em nós mesmos, pois, se olharmos para nosso íntimo, não poderemos fazê-lo. Devemos regozijar-nos no Senhor. Em última análise, isso depende de compreendermos claramente. A doutrina da justificação somente pela fé. A intromissão das obras, de algum modo ou forma, é que explica essa incapacidade de compreender que, ao cristão, cabe regozijar-se. Como o conhecido hino de Isaac Watts o expressa tão bem: os salvos pela graça vêm, a glória começar aqui. Fruto do céu, crescer na terra. Brotando da fé e da esperança. Fomos destinados a constituir um povo que se alegra enquanto marchamos para Sião. Mas se dermos a impressão de que ser cristão significa ser miserável, desanimado e infeliz, não conseguiremos atrair outros para o Senhor Jesus Cristo e para Deus. Assim, naturalmente, o Diabo faz uso deste ensino errôneo. E o faz especialmente com as pessoas mais conscienciosas, pois são as que temem fazer uma afirmação falsa e dar má reputação ao Evangelho. O que acontecerá se eu disser que estou salvo, dizem elas, e depois virem alguma coisa errada em mim? Esse argumento, porém, é totalmente falso. O Apóstolo descreve os membros da Igreja, mesmo a de Corinto, como santos, e eram tinham sido separados para Deus e eram seus filhos embora culpados de alguns pecados muito graves. Portanto, precisamos estar cientes do laço do diabo neste ponto e não devemos deixar que ele nos pegue na armadilha e nos leve a um estado de confusão. Um segundo estratagema ou manifestação das ciladas do diabo é que ele tenta persuadir-nos a crer Exatamente no oposto do que vimos considerando, a saber que não se pode ser cristão se não se tem segurança da salvação. Vemos de novo que o método do Diabo, seu princípio de operação, é sempre o mesmo: levar o cristão de um extremo ao outro. O Diabo sempre se encontra nos extremos. Assim, quando nos livramos da sua insinuação de que a segurança da salvação é impossível. Ele agora faz pesar o seu argumento neste outro lado e diz: Se você não tem segurança, não é cristão. Aí está uma questão, concernente à qual temos que ser muito cuidadosos. Dá para perceber que até os reformadores protestantes caíram nesta armadilha, em certa medida e em certos pontos. Não é nada difícil entender o porquê disso. Naturalmente foi por sua reação contra o ensino católico romano. Ao qual me referi há pouco. Seu grande desejo era expor o princípio da fé e o fato de que a justificação é pela fé somente. Eles diziam que a pessoa não tem por que esperar até ser absolutamente perfeita para saber que é filha de Deus e que está salva. Considerem o caso de Lutero, enquanto o monge era infeliz porque achava que não era suficientemente bom. Não poderia estar seguro de que era cristão enquanto não se livrasse de todos os pecados, na verdade, não somente enquanto não parasse de praticar atos pecaminosos, e sim enquanto o próprio desejo do pecado não o deixasse. A Igreja Católica Romana lhe ensinara que ele tinha que santificar-se completamente, tinha que se tornar absolutamente perfeito antes de ter direito a esta segurança. Contudo, subitamente o Espírito Santo abriu-lhe os olhos para este glorioso ensino do Novo Testamento. O justo viverá da fé, conforme Romanos 1, 17. Ele viu que essa justiça de Deus é dada mediante a fé, que pode ser recebida imediatamente. De imediato foi liberto e simultaneamente regozijou-se na segurança da salvação. Não é de admirar, pois, que ele e os outros líderes protestantes que o seguiram tenham ido tão longe a ponto de dizer que a fé sempre inclui conhecimento, que realmente não se pode ter fé sem segurança da salvação, que verdadeiramente não se pode ver tal doutrina e crer nela sem automaticamente regozijar-se nela e ter absoluta certeza dela. Mas ao dizê-lo foram longe demais. É claro que dos dois este ensino é muito melhor que o católico romano, porque põe as claras este vital elemento de justificação, não obstante vai longe demais e com isso muitas vezes tem sido causa de grande infelicidade e incerteza, para não dizer de miséria nas mentes e nos corações de muitos cristãos. Podemos provar que esse antigo ensino protestante Estava errado citando outra vez 1 João 5,13: Estas coisas vos escrevi para que saibais que tendes a vida eterna e para que creiais no nome do Filho de Deus. João estava escrevendo para crentes, porém esses não tinham segurança da salvação. Escreveu-lhes para que a tivessem. E, por certo, toda a epístola aos Hebreus, num sentido. Foi escrita com o mesmo fim e o mesmo objetivo. Em outras palavras, precisamos entender claramente que é possível uma pessoa ser verdadeiramente crente e, todavia, por várias razões, não ter segurança da salvação. Geralmente, acontece isso devido a um ensino defeituoso ou porque o diabo nos persuade, de uma ou de outra forma, a olhar demais para dentro de nós mesmos. A Bíblia nos ensina a examinar-nos a nós mesmos, mas se o fizermos excessivamente, cairemos numa situação de dolorosa infelicidade. Portanto, devemos evitar os dois extremos, de nenhum autoexame e de autoexame demais. O que deve levar a pessoa à segurança da salvação é um claro entendimento da doutrina da justificação pela fé somente, sendo, pois, diz o apóstolo em Romanos 5:1, Justificados pela fé, ou tendo sido justificados pela fé, temos paz com Deus por Nosso Senhor Jesus Cristo. Mesmo que adotemos a tradução alternativa tenhamos paz com Deus, o resultado será o mesmo. Uma tradução afirma que você tem paz, a outra diz que você deve tê-la. Entretanto, ambas mostram que um claro entendimento da justificação deverá levar a segurança e ao regozijo é possível ser cristão sem segurança, sem o seguro e certo conhecimento da salvação. Então, você indagará: como poderei saber se realmente sou cristão? A resposta é que se você sabe que é pecador, se você deixou de pôr a sua confiança nas suas obras pessoais, se está olhando unicamente para o Senhor Jesus Cristo, e na perfeita obra que ele realizou por você, em sua vida, em sua morte na cruz e em sua ressurreição e ascensão. Se você não está olhando para você mesmo, não se põe a sua confiança na carne. Se a sua esperança está no Senhor Jesus, se você confia inteiramente nele e a Ele se entregou completamente, então você é cristão. Você necessita é de instrução. Pela qual os seus olhos se abrirão plenamente para a verdade. Você pode ser cristão sem ter segurança da salvação, mas deve tê-la e não deve dar-se por satisfeito enquanto não a tiver. Você deve dar-se conta de que é um cristão muito defeituoso, sem ela, defeituoso do ponto de vista de sua experiência pessoal, e mais defeituoso ainda do ponto de vista do seu testemunho. Espera-se que sejamos um povo que se regozije, e não temos direito de ser outra coisa. Não digo que você não é cristão se não se regozija, mas digo que deve regozijar-se e que deve empenhar-se consigo mesmo até vir a regozijar-se. Trate de obter um claro conhecimento da doutrina da justificação pela fé somente. Outro método que o Diabo adota para atacar a nossa segurança é levar-nos a olhar para trás, para o passado. Quantas vezes cristãos ficam privados da sua alegria e da sua segurança porque o Diabo os persuadiu a olharem para o passado, para algum deslize pessoal? Nada acontece com mais frequência do que isto, portanto nada requer mais frequente exortação por parte do pastor. Como cura de almas a que as pessoas deixem o passado morto e enterrar os seus mortos, lembrando-as da necessidade de se esquecerem das coisas que para trás ficam. O diabo se aproxima de um homem que talvez só tardiamente em sua existência se tenha tornado cristão e lhe diz: É tarde demais, você é um covarde, é um canalha, você teve a sua vida cheia de prazeres do mundo. E agora quando está começando a ter medo do fato de que está envelhecendo e perto de enfrentar a morte, você se volta a Deus e a Cristo. Você é um covarde. Não, diz o diabo. Não pode ser desse jeito. Deus é um Deus reto e justo e não pode permitir que você viva no mundo até o último minuto e depois seja convertido. Tarde demais, meu amigo. Ou talvez o diabo leve a pensar nos anos que você desperdiçou. Você passou longos anos vivendo a vida do mundo na impiedade e na irreligião e não consegue perdoar-se por tal desperdício. Agora você vê isso, mas aí está e fatos são fatos. O diabo pode torná-lo tão completamente infeliz que você cai na mais dolorosa depressão, perde a alegria da salvação devido aos anos mal gastos, estes se foram irremediavelmente você não poderá recuperá-los. Aí vem o diabo e acrescenta: Se você não estivesse desperdiçado, pense o que você poderia ser agora. Não seria extraordinário podermos ser iludidos e apanhados desta maneira pelo diabo? Acaso você não tenha alguma experiência disso? Pense, diz ele, no que você poderia ser agora se tão somente fosse convertido na adolescência quando jovem. Mas você deixou escapar a oportunidade e entrou na carreira cristã muito tarde. Você poderia ser agora um brilhante, glorioso e maravilhoso santo, contudo, perdeu a oportunidade. Outra maneira pela qual ele busca o mesmo resultado é dizendo: pense no bem que você poderia ter feito. Se unicamente você se convertesse na juventude, poderia ser um missionário no estrangeiro. Uma grande igreja poderia ter vindo à existência como resultado das suas atividades, você poderia ter feito vultosas doações a várias causas, a história teria sido bem outra, e você seria um cristão notável por suas magníficas realizações. O diabo nos lança em rosto estes vãos. Remorsos a ponto de fazer-nos cair nos abismos do desânimo e do quase desespero. Ele tentará manter você nessa atitude de olhar para o seu passado por estes meios, vãos remorsos, as oportunidades que se foram e que nunca mais voltarão. O que é que você lhe diz em resposta? Como enfrenta? Quando chegarmos à exposição positiva de toda a armadura de Deus, Naturalmente iremos tratar disto mais completamente. Permitam-me antecipar esta parte para dar imediato alívio a alguma alma infeliz e em aflição que acaso esteja olhando para trás. Vendo os anos desperdiçados, uma vida desperdiçada e oportunidades desperdiçadas. Em nome de Deus eu lhe digo: trate de entender que é sempre o Diabo que faz você olhar para trás, para seu passado, e a razão pela qual o faz é que ele quer arruinar o presente e o futuro. Ele sabe que enquanto você estiver olhando para trás, não terá prazer no presente, não estará fazendo bem o seu trabalho no presente e não será capaz de fazer o seu trabalho no futuro. Os remorsos são inúteis, você não poderá desfazer o passado, não há nada que você possa fazer a respeito. Se você não tivesse outro motivo para não olhar para trás, esse seria suficiente. Não desperdice o seu tempo, mas trate de compreender que é o diabo que o está atacando. Ficar deprimido por causa do seu passado significa que você está deprimido no presente. E como a alegria do Senhor é a vossa força, segundo Neemias 8:10, é óbvio que enquanto você se sentir infeliz, não poderá funcionar bem. Assim, só por essa razão recuse-se a olhar para trás, para o seu passado. Deixe-me, porém, dar melhor razão para encorajamento. O diabo diz: tudo está perdido, irremediavelmente perdido, nunca mais você terá outra oportunidade. Os anos se foram e se foram para sempre. Sua vida foi puro desperdício. Vire-se para ele e diga: Lembro-me das palavras do meu Senhor, que disse que você é mentiroso e pai da mentira, conforme João 8,44. Mentiroso sempre é por natureza, e vejo que continua sendo mentiroso, porque o que está dizendo não é verdade. Deus me diz: Restituir-vos-ei os anos que foram consumidos pelo gafanhoto Joel 2:25 e eu concordo a palavra de Deus é a única palavra no universo que pode dirigir-se a você desta maneira e Deus pode fazê-lo você não percebe que nas mãos de Deus você pode fazer mais em cinco minutos do que poderia fazer em cinquenta anos por sua conta não dê ouvidos ao diabo o passado não é totalmente irresgatável. Ele não deve hipotecar o presente e o futuro. Deus o liberta e faz de você uma nova criação. Você é um novo homem num novo mundo. Abandone o passado. Nunca mais volte a olhar para ele. É sempre o diabo que o leva a olhar para trás. Recuse-se a isso. Volte o rosto resolutamente para o futuro. Para esse glorioso futuro que está adiante de você. Devo lembrar-lhe também o um modo como o diabo, às vezes, levanta algum pecado passado e o mantém diante dos seus olhos para que você não possa fugir dele. Para onde quer que você olhe, lá está Ele, aquela coisa, um pecado que talvez você tenha cometido no passado. Uma breve ilustração demonstrará o ponto que estou querendo estabelecer: Lembro-me muito bem do caso de um homem que se tornou cristão quando tinha setenta e sete anos de idade: tinha vivido uma vida má, violenta e ímpia, mas aos setenta e sete anos, de maneira maravilhosa, este homem foi convertido, e chegou a hora de participar da ceia do Senhor, pela primeira vez. Nunca estivera num culto onde foi realizado a ceia, e este foi o momento mais grandioso da sua vida. Tendo aprendido o caminho da salvação, tendo compreendido a justificação pela fé somente, o ancião tinha chegado a ver que todos os seus pecados tinham sido perdoados, cobertos como que por uma nuvem espessa, e que Deus os lançara no mar do seu esquecimento. O velho homem regozijava-se assim, sua salvação de maneira a mais maravilhosa. Então chegou a noite do domingo, do primeiro culto de celebração da ceia de que participou. Nunca esquecerei o seu semblante e a visão de alegria de mistura com as lágrimas. Ele estava realmente prelibando o céu e todos nós nos regozijamos com ele. Na manhã seguinte, segunda-feira cedo, Houve uma forte batida em nossa porta antes de termos levantado da cama. Descendo as escadas, encontramos este pobre ancião de pé à porta, abatido, completamente infeliz, chorando incontrolavelmente, completamente desconsolado. Levando-o para dentro de casa e questionando, descobri a causa da sua aflição: ele saíra do culto e fora para casa com os amigos cheio de alegria, fora dormir e havendo se deitado estava quase pegando no sono quando repentinamente veio-lhe a memória que trinta anos antes num bar e durante uma discussão sobre religião ele tinha dito e repetido muitas vezes com juramentos e maldições que Jesus Cristo perdoe-me a expressão era um bastardo. Ele não pensara mais nisso durante trinta anos. E provavelmente dissera a mesma coisa muitas vezes. Essa era a situação. Tinha sido convertido, tornara-se um cristão exultante em sua salvação. Participara pela primeira vez da ceia e estava no auge do seu gozo e da sua felicidade em Cristo. Então, no leito, mais feliz do que nunca, de repente, este pensamento e esta lembrança lhe vieram. De onde vieram? Há somente uma resposta: foi uma das astutas ciladas do Diabo, um dos dardos inflamados do maligno. Ele lançou um destes dardos neste pobre ancião, sabendo que ele estava exultante. O diabo ressuscitou um pecado de trinta anos antes e o arremessou nele. Quem é você para participar da ceia do Senhor? Quem é você para dizer-se cristão? Como você pode ser cristão? E o homem passou a noite inteira em agonia e tormento. Dormir foi impossível. Ele desceu às maiores profundezas do inferno. Nunca tinha ficado tão deprimido nem tão infeliz e miserável. Mas você perguntará: como foi possível acontecer isso? Você não disse que ele tinha entendido a doutrina da justificação pela fé somente? Esse é o tipo de coisa que diz o cristão superficial que ignora as ciladas do diabo. Uma vez salvo, sempre feliz. Eu criei e pus meu nome num cartão. Feliz, perfeitamente feliz, sempre e para sempre. Problemas nunca mais. Só que não é verdade. Somos confrontados por um adversário e inimigo extremamente sagaz. E sutil. Ele sabe muito bem como nos fazer tropeçar e como apanhar-nos. Quando nada mais parece funcionar, ele talvez tome uma coisa, como no caso do referido ancião, de uma vida que foi totalmente má, completamente profana, violenta e vil. Ele pega uma coisa, aquilo em que o cristão é mais sensível e que mais o fere agora, a saber. O fato de que ele nunca deveria ter empregado uma expressão como aquela acerca do filho de Deus que o amou e morreu por ele. Mas com isso, o diabo acusa o homem e o priva da sua segurança e alegria da salvação. O incomodo de lidar com tal situação e graças a Deus por isso é convencer-se de que não importa o que você possa ter dito no passado. O que importa é o que você diz agora. Quantas vezes eu tive que dizer isso às pessoas? "Mas você sabe", dizem elas, "eu disse isso e afirmei aquilo". "Caro amigo", digo eu, "não me preocupo com o que você fez no passado. A questão é: o que você pensa do filho de Deus agora?" Demonstrei ao meu idoso amigo que a sua própria aflição era a prova de que ele era cristão. Se não fosse cristão, ainda estaria falando aquelas mesmas coisas e estaria achando que fazer isso era ser muito inteligente. Sua aflição era prova de que ele era cristão. Se pudesse cortar sua língua, cortaria. Faria qualquer coisa para apagar aquela terrível afirmação. O diabo tinha cometido outro engano. Você pode fazer virar o feitiço contra o feiticeiro quanto a ele e pode fazê-lo fugir de você se você lhe resistir firme na fé, conforme 1 Pedro 5:9. Se você ama o Senhor e deseja conhecê-lo, eu digo em nome de Deus que o que você possa ter dito ou feito no passado não importa. O que você diz agora é que importa. Não há nada a fazer com o passado. Outro grupo de dificuldades surge em consequência das variações da nossa experiência. Aí está mais uma linha de ação que o Diabo segue sempre com muito sucesso. Um homem se torna cristão e transborda de júbilo, de louvor e de gratidão. Contudo, depois ele começa a notar que já não sente as coisas que sentia. Não as desfruta como desfrutava. No início a experiência cristã era maravilhosa, a leitura da Bíblia, a oração, a comunhão do povo cristão, as atividades, tudo; mas agora ele começa a notar que não é mais assim: já não tem os sentimentos que tinha, já não tem o mesmo prazer que teve antes, e experimenta uma curiosa aridez. Parece estar andando em trevas, como as que o profeta Isaías descreve no capítulo 50, versículo 10 O servo de Deus andando nas trevas. E ele sente que perdeu algo e que não pode recuperá-lo, e começa a dizer: Onde está a bem-aventurança que conheci, quando pela primeira vez o Senhor a ouvi? Porque parece que ela se foi. Daí o passo seguinte é: Bem, pergunto-me se afinal sou cristão. Seguramente, se o indivíduo é verdadeiramente cristão, não pode passar por uma fase como esta. As coisas deveriam ser cada vez melhores, mas parece que eu, ao contrário, estou cada vez pior. Sou cristão mesmo? Alguma vez fui cristão? Será que a experiência que tive foi falsa? Foi espúria? Será que foi apenas uma coisa de natureza psicológica? Afinal de contas, será possível realmente que eu não seja cristão? Estou certo de que, ao expor essa situação, você logo reconhece a experiência de muitos que já faz tempo são cristãos. Você já experimentou as ciladas do Diabo neste ponto? Se não, eu lhe digo que seria melhor tratar de certificar-se de que realmente é cristão. Você nunca teve variações em sua experiência, sou levado a questionar se de fato você é cristão. Como indiquei no estudo anterior, os ensinamentos das seitas têm esse efeito. As seitas sempre reivindicam coisas exageradas. Há variações na experiência do cristão. Quando alguém se faz cristão, não é repentinamente elevado da terra aos céus. Para passar o resto da vida em órbita. Não é verdade? Há variações. Você passa dois dias de maneira idêntica? Para ilustrar o que quero dizer, utilizo uma ilustração retirada da esfera da pregação. Vou contar-lhes um segredo. Para mim, a coisa mais maravilhosa quanto a pregação é que não tenho nenhuma ideia do que vai acontecer no culto quando subo a escada do púlpito. É difícil dar-nos conta de que ocorrem variações e o diabo nos ataca neste ponto. Queremos estar sempre nas alturas. Todavia, não é assim. Há variações. Em parte, essas variações se devem ao elemento físico que é em nós, uma consideração que não devemos excluir. Embora você seja cristão, ainda está no corpo e não pode separar-se ou divorciar-se do seu próprio corpo. Muitos santos tiveram que enfrentar este problema. Tanto o elemento físico quanto o psicológico tendem a influenciar o espiritual. Como já vimos, eles podem tirar vantagem das variações que ocorrem em nossa experiência. E o cristão se desgosta e se deprime e se pergunta se alguma vez foi cristão mesmo. O fato é que o diabo nos persuade a dar demasiada atenção às nossas condições pessoais, ao nosso temperamento e aos nossos sentimentos, e não à nossa relação com o Senhor Jesus Cristo, e assim nos impede de experimentarmos e desfrutarmos a salvação. Uma ilustração singela nos ajudará neste ponto. O coração do cristão bate e a sua batida percorre o corpo e chega ao pulso. Se for rápida demais ou lenta demais, Há algo de errado com você, portanto, a batida do pulso é importante. Entretanto, se você passar o tempo todo medindo o pulso, não fará nenhuma outra coisa. Pois bem, há cristãos que estão fazendo justamente isso. Passam o tempo todo contando as suas pulsações espirituais ou verificando a sua temperatura. Não estão com muita certeza se estão bem. De modo que usam o termômetro e também constatam o seu pulso. Muitos cristãos passaram a vida toda nessa condição, persuadidos a fazê-lo pelas astutas ciladas do diabo. Naturalmente, quero ser um cristão saudável, quero estar bem, dizem eles. Sim, mas quando você fica tão preocupado com a sua saúde que até adoece, obviamente perdeu o equilíbrio. A questão de equilíbrio é da maior importância. Ambos, o cristão satisfeito consigo mesmo e falastrão, e o cristão mórbido, ultra exageradamente cuidadoso e hipocondríaco, estão errados, e há muitos assim. Portanto, a solução do problema está em compreender que toda vez que se sentir deprimido e infeliz, deve questionar-se e dizer: em que sou infeliz? Provavelmente verá que é infeliz porque não está desfrutando sua relação com o Senhor, como devia e como precisa. E isso o levará a questionar se você mantém alguma relação com Ele. Sinta-me como me sentir. O que importa é essa relação, e graças a Deus, os meus sentimentos não fazem a mínima diferença quanto à relação com Ele. Lembro-me de uma ilustração que o evangelista escocês John McNeill costumava empregar para esclarecer este ponto. Ele era um evangelista itinerante e costumava ficar longe do lar, talvez dois ou três anos por vez, enquanto ia pelo mundo fazendo reuniões. Depois vinha descansar em casa. Ele desejava que as pessoas vissem a diferença que há entre a relação e a alegria dada pela relação. Ele imaginou-se chegando em casa certa ocasião muito cansado, num estado de verdadeira exaustão, após ter trabalhado arduamente, sendo recebido pela esposa e pelos seus sete ou oito filhos. Ele se descreveu, dizendo à esposa, Mary, quem são estes? Ela respondeu, ora, John, são seus filhos. Ele, cansado, e exausto, disse, sabe, Mary, não sei o que há. Mas de algum modo não me dou conta, não sinto que eles são meus filhos. Então sua esposa replicou, dizendo: Não importa se você sente isso ou não, John, você é o pai deles. Lembre-se desta história e aplique-a quando você disser: Não me sinto agora como costumava sentir-me. Graças a Deus que, se o seu nome está escrito no livro da vida do cordeiro, ele está lá, seja como for. Que você se sinta, é isso que importa. Ouça: entre clarões de júbilo e nuvens de dúvida, nossos sentimentos vêm e vão, nosso melhor estado sempre está a agitar-se, num fluxo e refluxo que não cessa. Nenhum modo de sentir, ou mesmo de pensar, nem sequer um dia permanece. Mas tu, ó Senhor, não sofres variação. Não mudas jamais, sempre és o mesmo: A tua força capto, e a faço também minha. E se enche de paz meu coração, se solto as minhas mãos, logo me sobrevém densa treva e fria inquietação. Não permitas que eu busque alívio e bem-estar no meu pobre e fraco apego a ti. Com temor regozijo-me nisto somente: a tua forte mão é que me segura. Posso sentir que o perdi, mas ele nunca me abandonará. Abre aspas, nunca te deixarei, nem te desampararei, fecha aspas. Abre aspas, não te deixarei ir, fecha aspas. Abre aspas, amor que nunca me abandonas fecha aspas. E no escrito pelo Reverendo George Metson. E 1882. Descanse nele, sejam quais forem os seus sentimentos. Ele nunca o deixará. Ele não pode negar-se a si mesmo. E você lhe pertence, e lhe pertence para sempre. Não permitas que eu busque alívio e bem-estar no meu pobre e fraco apego a ti. Com temor, regozijo-me nisto somente. A tua forte mão. É que me segura. Não se esqueça da expressão com temor. É espantoso, é maravilhoso, não se deve tratar com leviandade, nem se deve brincar com isso. Não deve levar-nos a dizer: pois bem, posso fazer o que eu quiser, fui salvo uma vez e para sempre, estou salvo para sempre, embora eu. Não, não, com temor regozijo-me. A tua forte mão é que me segura. Assim, quando o diabo se aproximar de você e tentar deixá-lo abalado por causa dos seus sentimentos, do seu temperamento e das suas condições anímicas variáveis, diga-lhe que não é salvo por seus sentimentos, e sim por Cristo, e que você confia nele e somente nele. Faça isso e verá que os seus pensamentos retornarão seriam devolvidos, confiando em Cristo, e em sua forte mão segurá-lo, você será capaz de levar, de vencida as ciladas do diabo e de alegrar-se com gozo inefável e glorioso.